Capoeira, aldeia Santa Rita, aldeia Laranjeira, a Vila de São Miguel, aí Bahia. Aí vem Calego, Umaru, é Rubiano, São Francisco, aldeia São Francisco, o Forte, é. Aí vai puxa para o outro lado, Caeira, vai subindo Camurubi, Gramataia, Brejinho, Marcação, aí descamba para a República. É, e Lagoa do Mato, é. Lagoa do Mato. Cumaru também, Lagoa do Mato, tudo é aldeia. Tudo é aldeia. Aí, Jacaré São Domingo, Jacaré de César. Tudo faz parte da reserva? É. Lagoa Grande, tudo é aldeia. Rio Tinto é uma reserva. É, né? É, o Rio Tinto é. Né? É. Clara. E Bahia da Tradição também faz parte do complexo. Faz parte, né? Só porque ficou a cidade, ficou separado um pouquinho, mas ao redor tudo é aldeia, ao redor dela, da cidade. Uhum.